Dominação. Peguem os objetivos. Tá diminuindo o ping. Assegurando o Alpha. O inimigo pegou o Charlie. Pegou. Nós pegamos Alpha. Vindo aqui, vai vindo aqui, vai vindo aqui do morrinho. O inimigo tem B. Falei? Porra, tô foda, mas esse mapa é de mim. Assegurando o Alpha. Bem assegurado. O server da R. Assegurando o Charlie. Nós nos distanciamos. Ah, tinha dois. Tinha um lá no mato, na areia. Né? Assegurando o C. Perdendo A. Sniper tá aqui, ó. Perdendo B. Respeito. Pegando C. Tomei. Pedrinha, porra. Olha lá, olha lá. Já era. Pegando bem. Os caras comeram ali o meio ali, vai ficar protegido, não tem como. Começou daqui, ó. Segurando B. Porra, amigo. Que isso? Bravo assegurado. Ah, tomei, pô. Tremendo pra caralho. Edler solicitando avião espião na área. Porra, não tem ninguém. Ninguém avançou pelo meio ali, cara. Perdendo B. Cara, tá defendendo Alpha. Meu Deus, Couto. Ah, vai, morre, Couto. Torreta sentinela mobilizada, Dragon. Sim, solicitando avião espião. A qualidade. Assegurando o C. Como é que tá? Uma merda. Quebrou não, Tony. Perdendo A. Todas as localizações controladas. Protejam elas. Perdendo Bravo. O inimigo pegou Alpha. Vitória e vencer de novo. Caralho, Couto, pelo amor de Deus, filho. Porra, é essa? Meio tempo. Inimigo abatido.
trocando de lado. Capturem os objetivos. Pode deixar. Pegando C. C obtido. Nós estamos pegando o controle. O inimigo tem A. Eu pulo o objetivo. B assegurado. Ativando torreta sentinela. Hoje não, colega. Quando eu tiro a porra da mira, o cara vai, cara. Um time do caralho. Pegando o alfa. Localizações asseguradas. Mantenha o posto atual. Vamos selar essa e ir pra casa. DXCR hostil na sua. Perdendo B. Assegurando A. Fraco. Indo na direção do inimigo. Ele já é.